Anda, a câmara tá esperando. Daniel, eu tô na plataforma. Anda rápido, ok? Há quanto tempo pra polícia de Cantobite chegar? Essa é a base do Sliro. Ela não vai aparecer. É, só mais do Zerik Bash. Estão atrás da gente! Olha aí, a câmara. Thank you.
Tá certo. Ok, Daniel. Eu neutralizei a segurança. O caminho tá livre. Vai até a câmara. Vamos limpar aqui e te encontramos aí dentro. Uou! Oi! Eu preciso entrar. Olá, não passa. Daniel, eu tô na porta da câmara e tem um droid. Você conhece o TT-8L? Que bom. A senha é Grande Ocha. É claro que é. Ei! Volta aqui! Eu sei que tá aí. Grande Ocha. Oi? A câmara. Acho que é assim que ser podre de rico parece. Vamos abrir isso aí. Hã? Você não é do Eric Bash? O que é isso? Cadê a minha grana? Aceita uma ajuda aqui. Eu fiz tudo certo. O código tava certo. A Sarah, você encontrou? Não. Mas as histórias sobre Sleary e Zarek eram reais. Temos que ir. Você recebe quando estivermos seguros. Pera, ninguém se mexe. Me paga agora ou só me paga. Somos a Aliança Rebelde. E? Acelerem aí! Junte-se a nós, enfrente o Império pelo futuro da galáxia. Quanto pagam? Não temos tempo pra isso. Gênio, pera! Olho vivo, Kay. Vamos lá. Pra sorte. Escolher a marca é metade da jogada. Viu? Eles nem sabem que existimos. Você é jovem demais para roubar. Eu... Cadê você? Fiz besteira. Cuidado! Ei! Bem-vinda de volta. E aí? Qual foi a lição? Não acho que sempre vai ter alguém lá. É minha garota. Ah!
Eu posso explicar! Você deve ser o Sliro. Seus amigos te abandonaram. Amigos? Que amigos? Há quanto tempo você faz parte da Aliança Rebelde? Ah, é sério? O que os rebeldes querem do Zarek Bash? Olha, eu não conheço nenhum rebelde, mas eu conheço... Gente, me deixa aí. Consigo respostas e resolvemos juntos. Você vai ter que fazer melhor do que isso. Fogo nela! Ela não pode sair daqui com vida! Você nunca me deixa na mão, Nix. Tá bom, tá bom. Como eu dou fora daqui? Temos que avançar. Ataquem! Segue, mano. Deve ter uma saída daqui. Acha um esconderijo, Nix. Não faz barulho, Nix. Quero que marquem ela agora. Prometo uma fortuna para quem me trouxer a cabeça dela. Não vai ter lugar na galáxia para ela se esconder de mim. Por favor, não seja uma lixeira. Ah, já são dois trabalhos que dão errado, Nix. Isso é mais que azar. Olha, é aquela nave velha. Novo plano, Nix. Vamos roubar ela e sair voando daqui. É, eu também acho arriscado. Aquele barril. Com cuidado. Pode não ser nada, mas atenção. Não deixe ela escapar! É melhor pagar ele. Nunca vi um desses antes. Que é? Derrubem ele! Pra se preocupar. Nix, explode aqui. Ah, não gosto dessa coisa. Estão vindo atrás da gente. Ah,
Toma cuidado! Ela foi desculpar! Perfeito, Nix. Eu faria sem você, meu parceiro. Não pode ficar. E vamos nessa, Nix. Eles nunca vão parar. Vamos indo. Que nem pilotar um speeder, né, Nix? Não? Não. Não é isso. Foi mal. Que legal. A barreira já era. Então vamos lá. Opa! Tá um pouco perto demais. Quase lá. Oxara, qualquer lugar vale. Conseguimos. Sei lá como. Ah, qual é? Oi?
Desculpa. Desculpa, eu achei que você fosse um deles. Hã? Tá cheio de deles hoje. Não precisa fazer isso. A gente não vai embora sem a fogata. Você deu um trato naqueles bandidos? Quem é você e o que você quer? Beleza. A história do clano te irritou, né? Pensei que não tivesse sobrevivido ninguém no acidente, mas me enganei. Vou te ajudar. Eu não preciso de ajuda. Eu vou é cair fora daqui. Como? Você é extraplanetário e essa sua nave não deve decolar tão cedo. Mas pra sua sorte, eu sou mecânico. De quantos créditos a gente tá falando? Não muitos. Para as peças. A boa notícia é que Toshara é um lugar ótimo pra alguém com seus talentos. Tem um subchefe Pike chamado Gorak. Fale com ele. E ele vai me dar serviço. Saquei. O speeder da sua nave pode levar você a Mirogana bem rápido. Se a minha nave for desmanchada na volta, eu vou atrás de você. Waka. Meu nome é Waka. Eu vou atrás de você, Waka. Vamos dar uma olhada.